Tertúlia. Boa tarde a todos e todas. Hoje é dia 14 de fevereiro de 2015, sábado. O número do nosso verbete é 3.298, com 6 páginas, 48 logias e 29 máximos. O tema do verbete, vintênio tenepsístico, da especialidade tenepsologia. A autora do verbete, nossa verbetógrafa veterana, professora Malu Balona. Professora Malu, ela é reeducadora autodidata, holomemorialista, voluntária da Conscienciologia desde outubro de 1986, docente em Conscienciologia desde 1988, autora dos livros Síndrome do Estrangeiro e Autocura através da Reconciliação, e tenepsista desde janeiro de 1995. Então vamos à definição. O vintênio tenepsístico é o período de 2 décadas de aplicação da técnica da tarefa energética pessoal, TENEPS, alcançado pela consciência intermissivista autolúcida, praticante de modo ininterrupto com aproveitamento das conquistas autoevolutivas em prol do ofexismo autodespertológico e do multicompletismo autorrevezamental. O holo pensene pessoal da interassistencialidade, o mater pensene sendo vincado pela assistência, a autopensenização assistencial, o rapport pensênico com os assistidos, a conexão autopensênica intencional contínua com a central extrafísica da fraternidade, a comemoração diária com os amparadores extrafísicos e os assistidos, a autossuperação do rolo compressor das inutilidades da vida intrafísica através da interassistência, a necessidade de medir para aquilatar as conquistas interassistenciais, a importância do inventário periódico das autorrealizações assistenciais, a seriedade na revisão exaustiva das planilhas autoevolutivas e autoproexológicas visando a assistência, o saldo positivo e emolumentos da ficha evolutiva pessoal, a folha corrida de serviços assistenciais prestados, a vontade cada vez mais vigorosa de ser assistencialmente útil, a percepção gratulatória diária dos efeitos interassistenciais, a atualidade do manual da TENEPS. Vou ler aqui apenas alguma das primeiras linhas da fatologia, que tem mais de 26 linhas. E agora na parafatologia também, que alcançou um máximo de 25 linhas, nós vamos destacar. A paracomemoração do vintênio da TENEPS, a assistência energética interconsciencial ininterrupta na condição de primeira natureza, a autovivência providencial do estado vibracional profilático na TENEPS, a autossinalética energoparapsíquica indicadora do caminho a seguir, o amparo extrafísico pessoal definitivamente conquistado pela prática assistencial, as para-amizades raríssimas, sustentadas pelo para-vínculo interassistencial intermissivo, as inspirações parapsíquicas gesconológicas assimiladas na TENEPS, a prática tenepsológica na condição de fonte criativa de inspiração parapsíquica inesgotável, as sincronicidades tenepsísticas inescondíveis, a potencialização dos resultados interassistenciais, garantindo as práticas futuras da OFEXIS pessoal. Na parte do detalhismo, apresenta 26 sessões, congregando 20 máximos. No item remissiologia dos 15 verbetes, nós destacamos aceleração da história pessoal, autovivência pró-ofiexis, mega prioridade, pré-desperticidade, tenepsografologia. O vintênio tenepsístico certifica a determinação cosmoética dos intermissivistas autolúcidos empenhados em consolidar a autodesperticidade completista com o ofexismo autorrevezamental.
Você prioriza a qualificação da TENEPS em níveis de excelência, visando o vintênio tenepsiológico? Quais as técnicas conscienciológicas utilizadas para tornar-se corifeu interassistencial na pré-intermissiologia? A bibliografia específica apresenta cinco referências. Partindo para a mega-análise realizada pela equipe da Enciclosapiens, nós temos TENEPS, bidecênio, inventário, assistência, ofexismo, epicentrismo, tenepsário, amparabilidade, autorreciclagem, autoprodutividade, paracomemoração, autorrevezamento, paragendamento, amparologia, evoluciologia, paracronologia, tenepsologia, cosmoeticologia, pré-despertologia e interassistenciologia. Malu, já vimos que as 2 décadas foram completadas agora em janeiro desse ano, né? Penso que esse tenha sido um dos motivos para você ter trazido o tema aqui, né, para a Sim. gente. Mas algo mais que você quer acrescentar que motivou o seu verbete? É, às vezes, boa tarde a todos. É uma satisfação muito grande estar sempre aqui, podendo aprofundar essas temáticas relativas à consciência, à energia, à assistência, que são assim um tríduo importante, pelo menos no meu caso, para mim, nesse caso é assim. E eu vejo que às vezes a gente deixa passar batido por até ou negligência, ou falta de observação, ou até de auto-organização. O tempo cronológico nessa dimensão, ele é muito importante. Não adianta a gente querer deixar de lado. Recentemente, aqui na mini tertúlia, o professor Valdo estava comentando que o tempo é uma convenção dessa dimensão, e que o tempo consciencial, extrafísico, vertical, o nome que a pessoa quiser dar, ele corre numa outra linha, mas não deixa de tirar a importância do que está aqui. Porque quando a pessoa acorda, ela está com 7 décadas de vida, ela olha para a mão envelheceu, não é mais a mesma coisa, a rapidez, tudo fica mais lento, mais complexo. E, no entanto, se a pessoa não fizer um levantamento da produtividade pessoal do ponto de vista evolutivo, e de intermissivo, do compromisso intermissivo, fica tudo muito solto. Então, eu tenho comentado com as pessoas mais próximas que no próximo ano eu faço 7 décadas de existência física. E eu estou fazendo um balanço de tudo que eu já realizei nessa minha existência. Eu estou fazendo o meu mega balanço. Aliás, nós estamos em pleno balanço existencial, mas eu vivo em balanço. E esse balanço, cada década, conta muito. Por isso eu resolvi comemorar os meus 20 anos de TENEPS com um verbete, como eu costumo fazer com todas as efemérides, conquistas, situações importantes e trabalhos. Eu acho muito importante a gente registrar. Nós temos o mau hábito de registrar com muita fidelidade aquilo que não presta. Os dramas, as coisas que ocorreram de ruim na vida, as más lembranças. Mas às vezes não temos a mesma dedicação para fazer esse vinco aqui na cronologia do planeta, criar essa forma holopensênica própria, que ela te realimenta. Então, quando você escreve a respeito de algo construído, é cheio de energia e aquilo cria, se torna um condensador de energia, um realimentador da sua energia. Por isso, eu tenho o hábito, como holomemorialista, de registrar a questão cronológica, e a TENEPS não podia ser diferente. Muito bom. Então vamos às perguntas aqui, Malo. Em estrangeirismologia, na página 6, no final da segunda linha, como funciona a assistência alcançando a cible prevista? A palavra cible em francês é a mesma coisa que alvo, target em inglês. Então, é importante a gente, para fixar o dicionário poliglótico, isso é uma técnica que eu uso desde sempre, eu procuro usar muitas expressões em outros idiomas, no meu, na minha, no meu, nos meus textos, de maneira geral, e dedicadamente no verbete eu ainda uso mais essa questão. Por quê? Aumenta a cultura geral do leitor e fixa o meu dicionário poliglótico. Cible é o alvo perfeito, é onde você atinge e alcança a meta prevista. E a assistência, a gente supõe que seja a meta de muitos de nós intermissivistas.
Ainda na estrangeirismologia, como fazer o checklist tenepsiológico diário? O checklist, nos dois ou três primeiros anos da minha TENEPS, eu registrei diariamente. Eu fiz um diário da minha TENEPS, claro que evitando lembranças que não eram produtivas, estigmatizações, nomes de pessoas, enfim, aquilo que não acrescentava. E hoje, esporadicamente, eu anoto casos principais, porque com o tempo esses fatos se tornam rotineiros na sua TENEPS. Então é uma condição assim que naturalmente se torna rotineiro os fatos importantes. Mas eu considero que manter um checklist bom da TENEPS ajude não só nesse diário, mas também no seu preparativo. Eu considero hoje, praticamente todas as situações da minha vida são um checklist de TENEPS. Por exemplo, para vir para cá, para defender esse verbete, é a mesma preparação que eu faço para a dinâmica parapsíquica na qual eu trabalho. Então, torna-se absolutamente natural você fazer esse checklist, se está tudo em ordem, se está tudo organizado, para a função que você vai exercer. Aqui a função é através da TARES, mas multidimensionalmente acontecem muitos fatos durante a defesa do verbete. E ainda na estrangeirismologia, Malo, no final da quinta linha, como podemos favorecer a docilidade parapsíquica aos amparadores, favorecendo a demarche interassistencial em meio ao turbilhão de pressões antagônicas e agressivas onipresentes? Quais as suas dicas? Dicas: aumentar a autodefesa pessoal. Como? Através de uma prática diária energética tão importante quanto os demais elementos que você põe na sua agenda de compromisso. A energia ela acaba ficando em segundo, terceiro, quarto plano, e a assistência vai junto, porque sem energia não adianta a pessoa ter muito boa vontade e boa intenção para fazer assistência. Ela precisa de tutano, ela vai precisar de muita energia consolidada, então um holochakra fortalecido, forte. Ninguém faz assistência se não for assim. Você pode estar fazendo a coisa mais cosmoética e positiva. Não espere que você vai agradar. Todo processo cosmoético contraria interesses daqueles que não são cosmoéticos, óbvio. Então ninguém agrada, não vai ninguém estar batendo palma para você porque você está fazendo a assistência. A assistência contraria o fluxo anticosmoético. Ele não é desprezível. Então, até as pessoas, quando começam a falar TENEPS, aqueles 6 meses regulamentares, que se discute muito, olha, os primeiros 6 meses você fica mais vulnerável. Porque nos primeiros 6 meses é quando você está tirando o carro da garagem. A pessoa estava parada, então nada vinha contra ela. Ela saiu de casa e ligou o carro. Daí as árvores passam, tem um cachorro perdido que atravessa a rua, ela tem que frear. Ninguém, nada está vindo contra ela. Ela está andando. Quem não estava andando, estava parado, começa a andar, começa a mexer com a energia. Então você passa e a energia passa por você. Isso é o contrafluxo. Se eu achar que a energia está vindo contra mim, ela virá. Então é muito importante a postura de quem está trabalhando com assistência, sabendo, não vou agradar a grande maioria, vou tirar a graça de muita gente, vou ser um desmancha-rodas, vou criar problema em muitos contextos. Assistir é muito difícil. Não assistir é muito pior. Então o ideal é a pessoa encarar com coragem, boa vontade e satisfação, e sem drama. O professor Valdo, naquele livro 700 Experimentos, ele diz assim: quem faz assistência precisa ver o mundo com óculos cor-de-rosa. Não é que vai ser um débil mental, uma poliana da vida, mas se começar a dar força para o mal, enaltecer o mal, essa pessoa terá muito mais contrafluxo. Muito mais. Então é muito importante essa postura de quem faz assistência. Malo, na parafatologia agora, na página 7, na penúltima linha, pede-se para explicar a multidimensionalidade inserida nas dobras e não apenas nas sobras do cotidiano intrafísico. Eu repito essa máxima para mim mesma há muito tempo. As pessoas, quando sobram tempo, trabalham com energia. Se ela tiver tempo, ela frequenta uma dinâmica. Se ela puder, ela vai fazer aquele curso super prioritário do CPC, do Código Pessoal de Cosmoética. Então, ela está inserindo a multidimensionalidade nas sobras do cotidiano dela. Isso
atrai um nível de amparo. A pessoa que insere nas dobras é assim: primeiro eu faço assistência, em primeiro lugar está a TENEPS, em primeiro lugar está a dinâmica, com o restante do tempo eu encaixo os meus compromissos do cotidiano. Você inverteu a ordem lógica dessa dimensão, que de lógico não tem nada. Nem tudo que é lógico é cosmoético, nem tudo que é lógico é assistencial. Então, fazer essa inversão, é por isso que existe a técnica da inversão existencial. Não é que a pessoa vai virar a vida de cabeça para baixo, porque ela vai começar pelo final. O jovem não pensa em fazer assistência. Depois que ele aposenta, a vida correu, ele fala, nossa, tem que fazer assistência, deixa eu correr, que eu estou atrasado aqui. Não, a pessoa tem que lembrar disso desde o começo. A inversão existencial é uma técnica de assistência na juventude, maturidade na juventude. E isso é para tentar inserir a assistência e a multidimensionalidade nas dobras do cotidiano. Então, onde tem uma dobrinha, entra a multidimensionalidade. Depois é que vem o intrafísico. Então, é uma questão de postura mental, não é uma questão de largar tudo para só pensar em assistência, não é vida de missionato, essa coisa patológica, fanática, que se desliga do mundo, que vai para um mosteiro, não tem nada disso. É você descobrir nas dobrinhas do cotidiano onde está o processo assistencial. Quem é a minha pessoa-alvo? Por que eu fui convidada para esse lugar? Por que eu estou com essa pessoa? Por que essa pessoa surgiu justamente agora? Por que esse telefonema na hora de sair de casa? Essas perguntas é que vão facilitar a pessoa inserir a multidimensionalidade nas dobras. Mas aí tem que ter a prioridade, né, Marlo? Porque senão nem essas perguntas ela vai conseguir, a pessoa vai conseguir fazer. É verdade, ela tem que pelo, né, menos achar que é importante. Por exemplo, eu achei que nessa vida era muito importante eu criar o meu vínculo assistencial. O meu vínculo assistencial seria um compromisso que eu iria desenvolver para despertar um nível de assistência que não era do meu hábito fazer. Assistência se aprende. A gente, às vezes, não sabe que é assim. Ninguém começa uma TENEPS sabendo tudo em relação à assistência. Pelo contrário, aprende fazendo. Então, se a pessoa já considera, por exemplo, ela admite ser um intermissivista, estudou para nascer, é o curso que se faz antes de nascer. Então, eu estudei para nascer, eu vim aqui com um projeto próprio. E nesse projeto está inserida a assistência. Qual é a profissão que eu posso ter para fazer mais assistência? Qual a conduta que eu posso ter para fazer mais assistência? Como eu posso me tornar uma pessoa mais assistencial, mais útil ao planeta? Então, essas perguntas permitem colocar a multidimensionalidade nas dobras do cotidiano. E aí tem uma observação aqui da Tertuliana que fez essa pergunta, né? Ela coloca assim: tem um caderno com seus verbetes estudados desde o início. Obrigada pela assistência, ajuda muito na minha vida e na escola que trabalho como professora. Eu que agradeço a oportunidade. Agora você vê, o fato de você ter as suas vivências e você ter a abertura, a disponibilidade, vir aqui falar sobre elas, com total clareza, com tudo que você tem, com todos os elementos que você tem para oferecer para a pessoa, pode modificar o destino de uma pessoa que eu talvez nunca cheguei a encontrar. Qualquer pessoa interessada pode fazer isso. A Tares viaja. Os livros são ideias itinerantes, eles vão aonde as pessoas estão. Então, quem se predispõe a fazer a tarefa de esclarecimento, quer dizer, a assistência escrita, registrada, está prestando um grande favor à humanidade, mas está prestando principalmente um favor a si mesmo, que vai deixar um rastro que vai encontrar lá na frente. A gente pode publicar livros sobre tudo. TCC é muito útil, tudo isso ajuda. É importante a escrita. Mas escrever livros sobre a intraconsciencialidade tem um preço. Em compensação, o resultado, os emolumentos, os dividendos, os bônus, o lucro é muito maior. Então, se a pessoa se dispuser a fazer o mesmo, eu tenho certeza que ela vai ter, vai receber muito também. Marlo, eu queria te fazer uma pergunta com base numa questão que você falou do aprendizado, né? Nessas duas décadas de TENEPS, se a gente fosse perguntar assim, qual foi o maior aprendizado que você teve na condição de TENEPSista já hoje veterano? Eu vou falar uma coisa que vai ficar bem, bem estranha. Eu, nessa vida, eu aprendi a descansar. Como eu aprendi a descansar, eu fiquei disponível para a multidimensionalidade. Eu era uma formiga atômica, eu saía por aí, quem convive comigo nos últimos 30 anos sabe disso. O meu potencial de produtividade é muito alto. Uma máquina.
Então, eu produzi, e eu achei que eu estava certa, que eu saía correndo e trabalhava, e produzia, e escrevia, e viajava, e dava trocentos cursos, mas eu não tinha um minuto para ouvir o que os amparadores falavam. Eu não tinha, e com a maior boa intenção e boa vontade. O professor Valdo falava comigo, você não se submete nem aos amparadores. Eu falava, gente, mas eu estou fazendo o melhor que eu posso, o que está errado? Estava errado que eu era um TGV, né? E aquilo não acompanhava, o ritmo deles era diferente, e eu não conseguia adequar. E ele também falava, você não assume a multidimensionalidade. Quer dizer, pare para que eles trabalhem com você. Quando eu parei, e isso aconteceu nos últimos 10 anos, que esse ano também eu completo uma década de moradia em Foz do Iguaçu, que eu comecei a desacelerar. Então eu fui tirando, diminuindo, fazendo seletividade das minhas tarefas, até que eu cheguei no ponto que eu comecei a investir nesse aspecto. Então, uma pessoa que está constantemente produzindo, viajando, trabalhando e fazendo interlocução com milhares de pessoas, ela não consegue desenvolver o parapsiquismo. Eu até escrevi o verbete que vai ter logo também, que vai ser a síndrome da autorresponsabilidade deslocada. Eu tinha um senso de responsabilidade intermissivo deslocado e muito autoexigente. Então, foi bom? Foi, porque enquanto eu tinha mais fôlego, eu escrevi 2 livros, dei trocentas aulas, formei trocentos professores, ótimo. Eu empreguei bem energia, acho que preguei. Mas eles só puderam conversar comigo depois que eu parei. Então, nesta vida, eu tenho a honra, o prazer e a satisfação de dizer que eu aprendi a descansar. A descansar, eu sei tomar o tempo para mim, eu sei usar lazer, eu sei parar. Então, eu consigo fazer assistência muito melhor do que eu fazia antes, porque eu ajudava, eu fazia o que eu podia, mas eu não tinha o tempo tomado para dedicar à situação de cada pessoa. E no seu caso, pegando essa questão, no seu caso específico, mas eu acho que de uma maneira geral, né, esse estado mais desaceleração, né, que possibilita uma conexão maior com a multidimensionalidade, a gente pode dizer que foi a pedra de toque para a cereja do bolo, nos seus, pelo menos nessa... 2 décadas de tenente. Posso dizer que sim. Então, tirou aquilo. Então, eu conservei o dinamismo. Isso. Eu sou taque psíquica, não há maneira de eu pensar devagar. Você continua produzindo, eu haja sou vista altamente a sua produção verbetográfica, né? Mas a qualificação da minha assistência, o pormenor, o detalhismo, a sofisticação, aquela, vamos dizer, a visão curva, eu só adquiri quando eu parei. Eu tinha uma visão das coisas, eu conseguia ter uma acuidade relativa em relação aos fatos. Eu acho que eu sou uma boa socióloga, uma parasocióloga, muito observadora, mas eu não tinha o ritmo adequado. Então, muitas pessoas confundem dinamismo com agitação. Eu não sou uma pessoa agitada. Eu sou uma pessoa rápida, eu penso rápido, a minha energia funciona rápido, eu concluo rápido, eu faço analogias, eu tenho associação de ideias de uma rapidez muito grande. Mas eu consegui colocar a docilidade parapsíquica no meio disso tudo para a hora de ficar quieta. E é até um paradoxo, porque eu sempre tive facilidade para relaxar. Nos cursos de campo eu nunca tive nenhum problema, eu sumia do mundo, eu entrava naquele transe ali, eu sumo do mundo, eu paro a hora que eu quiser. Eu sei desligar perfeitamente os motores. Mas desde que eu estava vigil, eu queria trabalhar. Eu achei que a vida era para trabalhar até a dessoma e a exaustão. Eu estava errada. Então, a exaustão não combina em nada com o desenvolvimento parapsíquico. O excesso de cansaço físico e de atividades é anticosmoético, sobrecarrega os amparadores. Jamais serei uma lesma. Jamais. Jamais. Eu sou rápida, eu tenho um paracérebro rápido, eu ajo rapidamente, prontamente. Nunca vai ser diferente. Tem uma resposta rápida, eu né? tenho resposta rápida, prontidão, vamos dizer, resolutividade. Isso não tem que perder, mas eu tenho a acalmia necessária
para um desenvolvimento parapsíquico hoje de um nível de sofisticação que não me era possível obter por causa do ritmo. Então, mesmo quando a gente está fazendo o melhor, dentro da ProEx, produzindo muito, ajudando, a gente ainda assim estava errado. Eu sempre lembro que o professor Valdo falava comigo nas minhas perguntas. Malu, o calendário mata. Ele me respondia para um assunto completamente diferente. Depois eu perguntava outra coisa, achando que eu ia agradar, e ele falava, o relógio mata, Malu. Eu falava, gente, mas essa metáfora é tão técnica que eu nem eu estou conseguindo entender. Hoje eu entendo tão claramente que o relógio mata, que o calendário mata, e que eu não preciso sair correndo pelo mundo, tem tempo. E se tem toda a eternidade. Eu tenho muito tempo. Pense a analogia agora, Malu, na página 6, no final da quarta linha. Pede para você discorrer sobre a conexão autopensênica intencional contínua com a central extrafísica da fraternidade. É, essa aí eu aprendi justamente parando de correr. Quando eu aprendi a descansar, eu comecei a aprender como que se fazia conexão wireless com as centrais extrafísicas. O sinal não estava com problema, eu tinha um problema. Tinha sinal e era bem bom e era bem rápido. Quando eu parei, eu então comecei a ter esse tipo de conexão. Também escrevi verbete, vou publicar recentemente, chama Ancoragem Autorreciclogênica. Eu estou tratando exatamente disso. Fiz a minha ancoragem com a central extrafísica das Virpons para poder escrever e produzir o que eu produzo. Fixei a minha ancoragem com a central extrafísica da fraternidade para desenvolver e qualificar a minha assistência e energia, e a de energia para fazer a autorregeneração somática que eu preciso fazer para continuar tendo saúde, não ter branco mental, não ter problema de memória, como não tenho. Então, essa ancoragem nessas três centrais, aqui eu qualifico mais a da central extrafísica da fraternidade devido a TENEPS, eu sinto essas ondas de energia. Quando eu paro para conectar e é um determinado assunto e eu preciso de uma inspiração em função de uma assistência que eu estou fazendo, é uma coisa grande, macro, eu não tenho experiência, eu consigo fazer esse tipo de conexão. Então, aqui, eu coloquei essa condição aqui justamente por isso, porque é possível a gente fazer uma conexão intencional e contínua. Eu questiono a central extrafísica da fraternidade no auge de um atendimento, de uma situação complexa, sofisticada, de assistência, que muitas vezes eu não tenho a experiência ainda e que é nova para mim. E eu obtenho respostas. Na página 7 agora, Malu, na fatologia, na sétima linha de baixo para cima. Gostaria que comentasse o empenho de décadas consecutivas de autodesassédio visando consolidar a autodesperticidade. E isso tem sido a minha praia, vamos dizer assim, é o que eu estou procurando fazer. Eu, no próximo ano, eu faço 3 décadas de conscienciologia. Eu entrei, conheci, entrei, me identifiquei e trabalhei, como trabalho até o dia de hoje, na mesma direção. Então, são 3 décadas, praticamente, que eu me dedico a esse autoaperfeiçoamento, a essa automelhoria, autodedicação, autopesquisa profunda, de autoconfrontação, para justamente obter resultados mais objetivos, vamos dizer, coerentes com o meu nível de inteligência evolutiva. Eu tenho que andar de acordo com a minha inteligência evolutiva, que eu reconheço ter. Então, se eu consigo compreender os conceitos, é sinal que eu posso pô-los em prática também. Eu tenho a capacidade para fazer isso. E tem sido essa a minha dedicação nesse sentido. A autoimperturbabilidade, que está lá no nosso memorando, eu faço questão de pôr esse memorando em todos os meus verbetes, que eu considero aquela listagem que está aqui, para quem está vendo aqui no nosso tertuliário, aquilo ali é o mapa da mina, vamos dizer assim. A pessoa compreender aqueles conceitos, alguns deles eu usava, por exemplo, o autoabsolutismo. Eu sou de um extremo rigor comigo. Não acho que se deva ser assim com as pessoas, mas comigo eu sei que eu preciso. Me ajuda esse rigor, porque não é um rigor rígido, patológico, doentio, inflexível. Pelo contrário, sou uma pessoa bem-humorada. Autoflagelante. Tenho uma vida social de intercomunicação que eu considero sadia com as pessoas. Então, aquilo ali tá bem claro. A autoimperturbabilidade. Meu sonho de consumo. Sobrepairamento às situações
de aflição, de dificuldade. Hoje em dia, chega um pepino deste tamanho, desse lado, eu simplesmente desligo o computador e aquilo, eu tenho 24 horas para elaborar aquela solução. Então, eu não vou sair correndo atrás daquela solução, não vou me precipitar, não vou responder, vou esperar aquilo decantar. Eu faço a decantação de problemas, eu sou especialista em decantação de problemas. Deixo de quarentena, só vou visitar no dia seguinte. Baixou a febre? Está melhor? Já está se alimentando? Então, agora vamos resolver. Como é que eu posso solucionar esse pepino? Então, essa condição tem me ajudado demais. Eu achava que eu não tinha prazo, eu achava que tudo que chegava eu tinha que dar a pronta resposta e eu vivia sob uma pressão que eu mesma criei para mim. Hoje não tem mais isso e eu consigo compreender o que significa sobrepairamento, autoimperturbabilidade, e não sou uma mosca morta, nem pretendo. Então não vai ser sangue de barata, aquela moleza, aquela beatitude, nunca vou ser assim. Não é meu temperamento. Mas eu sei usar os meus recursos hoje. E eu sei fazer, dar o tempo necessário para as respostas. Na fatologia ainda, na página 7, na terceira linha, de baixo para cima. Você pode aprofundar a dedicação incansável para desenvolver a mega parafenomenologia do ser desperto? Sim, eu tenho me dedicado bastante, eu fiz um verbete chamado Técnica dos 40 Cursos Acoplamentários, eu fiz 40 acoplamentários com esse objetivo de organizar a minha sinalética, aprofundar, sofisticar, para chegar nessa parafenomenologia que eu considero mega, que é justamente a do ser desperto, pela acuidade. Então, não tem viagem em maionese, não tem exagero, não tem elucubrações e interpretações assim. Eu maturo as experiências. Então, é a autopsicofonia que eu tenho clara, é a doação de neuroectoplasma que eu tenho evidente com os padrões que eu sei que faço. Então, são fenômenos que eu hoje tenho assim plena segurança no uso deles e eles têm um efeito no ambiente, nas pessoas, em mim, é algo que é palpável para mim. Então, eu vejo que essa dedicação tem me ajudado bastante, eu tenho conseguido ter experiências bem relevantes, bem marcantes, que me dão muita satisfação, muito extrapolacionismo. Ainda na página 7, Marlon, na parafatologia, agora na sexta linha. Você pode esclarecer a prática tenepsológica na condição de fonte criativa de inspiração para a psíquica inesgotável? Posso sim, porque os meus dois livros já foram dentro dessa ótica. Eu comecei a fazer a teneps em 1995, numa situação assim calamitosa, porque estávamos à frente de uma unidade do IPC no exterior, o país caindo em pedaços e a gente montando a instituição. Para se ter uma ideia, é bom a gente fazer referendar os fatos políticos. Esse fato político que está acontecendo atualmente na Argentina com a presidenta, para quem gosta, e presidente, para quem tem mais erudição, até a presidenta está sofrendo uma pressão enorme por causa de uma casuística política na qual eu estava presente. Uhum. Então, em 1995, lá na Argentina, foi aquele ataque à Mutual Judaica. Isso. Ela era atrás do IPC. Nós tínhamos mudado há 10 dias para montar a unidade do IPC para um determinado prédio. Ela é na rua Ascuênaga, a outra é na rua Pasteur, que era atrás. Quando o carro bomba ficou estacionado na frente do Instituto a noite inteira. De manhã, essa pessoa saiu com o carro bomba e entrou na Mutual. E houve aquele acidente em que morreram, pelo menos, dessomaram 100 pessoas. E foi como se fosse um terremoto, porque era uma quantidade imensa de material, né, de dinamite e tudo mais, era uma coisa muito séria. Nós estávamos ali presentes e a TENEPS eu comecei neste ano. Então, comecei no dia 6 de janeiro de 1995, eu tinha começado a minha TENEPS no Rio de Janeiro, de passagem. O professor Valdo esteve na Argentina em 94 e me disse: seria bom você começar a TENEPS. Eu falei: gente, mas aqui está um caos, a situação é periclitante. Como? Era justamente por isso. Quer dizer, a TENEPS era para os amparadores poderem me assistir, porque a situação era calamitosa. Eu dormia e morava no instituto, embaixo da mesa. Eu dormi durante 5 anos, embaixo da minha mesa de coordenação.
E nesse contexto todo acontecia esse tipo de problema político e tudo mais. Então eu vejo que esse começo de TENEPS, esse contexto de TENEPS, ele me ensinou demais, porque eu tive que aprender a ter autoconfiança parapsíquica na marra, não tinha outro jeito. No meu primeiro mês de TENEPS, eu comecei no Brasil, no meu apartamento no Rio de Janeiro, em Botafogo, mas eu fui para Portugal, fui para Espanha e voltei para a Argentina. 4 países no primeiro mês. Não acho que seja modelo para ninguém. É, quando são exceção, né, Ina? Não acho que seja modelo para ninguém. Suponho que, espero também, que ninguém, como se diz na televisão, não tente fazer isso em casa. Por favor. Não, mas foi a professora Malu que falou. É. Me inclua fora dessa. Não estou falando isso. Foi por um regime de emergência. Quando a situação exceção. Era tão complexa, tão difícil, tão perturbadora, vamos dizer assim, que era melhor eu estar oficialmente fazendo TENEPS para que os amparadores pudessem calçar os possíveis acidentes que poderiam ocorrer naquela situação. Então, eu vejo que isso aí me ajudou bastante, me deu bastante, me calejou do ponto de vista assim, parapsíquico, e acho, coitados dos amparadores, que eu acho que no primeiro ano eu fui a única com sim atendida pela TENEPS. Porque eles mal salvavam a minha vida para eu poder fazer o que estava tendo que fazer lá do outro lado. Então, é nesse contexto. Não sei se respondeu aí, Cris. Sim, né? Ele está perguntando a condição de fonte criativa de inspiração para a psique. Olha, para você ter uma ideia, no meio do caos, eu escrevi um livro chamado Síndrome do Estrangeiro. É. Eu coordenei 3 anos o Centro de Educação do IPC, de lá da Argentina, e formei 400 professores em 1996, viajando pelo Brasil. Eu acho que foi fonte inspiradora. Agora, tem alguns elementos que, se a pessoa quiser ler também, estão bem claros. Olha aqui, isso não está na bibliografia, eu peguei depois, mas está na revista Consciência, do 6º Fórum da TENEPS. Eu escrevi TENEPS itinerante. Isso aqui é típico da inspiração da TENEPS. Outro aqui, ó, outro assunto que tem aqui também. Tem aqui um outro artigo, na revista Consciência, também é volume antigo, volume 6, número 1, chamado Lição Multidimensional, TENEPS. Autocura através da reconciliação, durante a TENEPS. Perdoa e liberta. Ok? A máxima. Vamos atrás. O que, é que eu tenho que fazer? Autocura através da reconciliação. Vamos atrás disso. Um livro que até hoje, para mim, é um marco na minha existência, porque ele é um divisor de águas. Ele marca uma nova etapa. Está em 4ª edição o livro. Tem mais de 12 mil exemplares, o que para um título da Conscienciologia é bastante. Mas não é pela magnitude da quantidade, e sim pelo efeito que as pessoas têm em relação ao livro. Então, a TENEPS é e sempre foi para mim uma fonte criativa. As ideias mais interessantes e positivas que eu já recebi, que publiquei, elas surgiram para mim durante a TENEPS. Então, ela às vezes para tudo e eu vou escrever, eu preciso escrever aquilo que me está passando, porque é um processo de autopsicofonia. Eu tenho que registrar que aquilo vai ser importante no dia seguinte para algum trabalho. Então, eu vejo e eu escrevo sobre criatividade. Eu estou trabalhando em cima de uma ideia, de uma teoria da criatividade do ponto de vista conscienciológico. Para mim, a fonte maior de criatividade é a assistência. E a assistência pela TENEPS é uma oportunidade diária. É, Malu, assim, eu cheguei um pouco atrasado, não sei se você já falou em relação sobre isso. É, eu quero saber, assim, a questão da OFIEX, né? Então, você atingiu o vintênio da TENEPS. Eu quero saber como é que funciona a sua OFIEX, se você conseguiu atingir a OFIEX nesse tempo, se você acha que precisa mais tempo, se você conseguiu atingir até antes. Eu acho que eu tenho uma oficina mecânica, por enquanto. Eu abri uma oficina mecânica, mas é assim, rudimentar do ponto de vista dessa condição da TENEPS, mas da UFIEX, mas eu já vejo, vamos dizer, aplicações, aparelhagens, situações que estão bem consolidadas dentro da minha TENEPS. E uma especialidade, eu vejo assim também, existe uma especialidade dentro da minha TENEPS. Eu vou comentar um fato, assim, que já foi até comentado aqui, eu já falei sobre isso, mas vale a pena. Por exemplo, quando surge para mim um trabalho, como surgiu em 2013, aquele convite que eu trabalhei para uma delegação
africana, congolesa, que veio ao Brasil para buscar tecnologia para a construção da usina de Inga, lá na bacia do Rio Congo. 5 países. Eu não sou tradutora oficial, não tinha motivo para eu ser contratada e chamada. Eu fui chamada para ser a única tradutora, a única mulher, num grupo de 23 pessoas, com representantes dos diversos segmentos, da ONU de Viena, de Washington, daqui de Brasília, Ministério de Minas e Energias, Relações Exteriores, todos homens. E eu estive lá no meio durante 2 dias, fazendo todas as traduções das reuniões, tecnológica, jurídica, sobre o tratado Brasil-Paraguai, tararararara. O que eu fui fazer lá? Eu fui lá como infiltrada para fazer um trabalho muito específico, de grande magnitude, num continente que num só país tem 8 etnias naquele país e elas brigam entre si. E eles querem fazer uma usina maior do que a usina das Três Gargantas na China, envolvendo 5 países do continente africano, que brigam internamente, em guerra civil. Como é que vai ser isso? Então, não é que sou eu que estou fazendo aquilo, mas tem dedo de serenão nesse processo. E eu fui pinçada e colocada lá dentro. Isso recentemente, há 2 anos. Anteontem, eu recebi um chamado para a missão brasileira que vai a Cuba fazer a doação de tecnologia de recursos renováveis e biogás. Tem muito assédio, a pessoa pediu ajuda. Ah, vou mandar a agenda, tal, tal, para a gente ajudar. Imagina o contrafluxo que não tem atrás disso. Então eu vejo que quando a gente pega trabalhos assim de dimensões continentais, que são coisas maiores, tem gente muito especializada envolvida. E eles têm que ver quem é que tem que estar com mais predisposição para fazer aquele trabalho, que tem mais facilidade para fazer aquilo, em função do rapport, de uma série de fatores. Esse trabalho eu considero que seja um trabalho de OFIEX. Então, veja, a gente já faz o extrapolacionismo, as incursões em mega atendimentos, em que a gente foi usado igual uma formiga, que põe lá no meio, mas a gente sabe que é grande. A pessoa é pequena, mas o projeto é grande. Vamos dizer, o trabalho, a tarefa, é para profissional, é coisa muito grande. Então, eu vejo que isso já são os rudimentos do que vem por aí, não só com a questão da OFIEX, mas com a pré-intermissiologia propriamente. Quer dizer, da gente chegar e voltar à baratrosfera para resgatar colegas, companheiros que deveriam estar aqui conosco, ombro a ombro, e por uma série de situações não estão. E a gente vai ter que ir lá e vai falar, fazer a interlocução. E tem que chegar com uma autoridade moral para poder ser respeitado dentro daquela condição. Pelo menos você já tem que ter feito algum trabalhinho, alguma coisa. Fala, olha, eu tenho aqui no meu currículo, eu trabalhei lá para a usina do Congo, da bacia do Congo, eu tenho alguma coisa a ver com os recursos renováveis de Cuba, enfim, tem que mostrar algum tipo de trabalho que você desempenhou que seja de uma magnitude maior do ponto de vista assistencial. Então a gente vai caminhando. Eu não acho que a pessoa, porque tem 20 anos de TENEPS, tem que ter uma OFIEX. Eu não acho que seja desse jeito. Não tem prazo. Não é automático, né? Não é automático. Não é assim uma promoção que vem com de quinquênio. Plano de carreira, sim. Aquelas coisas que vem do funcionário público. Não tem isso. Você fez 20 anos, então a partir do dia 6 de janeiro você foi promovida. OFIEX. Ou então você tem 20 anos já que aparentemente não está tão assediada. Então você já é desperta. A gente está fazendo força para não ser disperso. Se conseguir não ser disperso, você já atingiu uma barreira fantástica. Daí para frente, vamos ver o que, que dá. Aí. Tudo bem? Tá bem? Malu, você também colocou aqui no sinergismo, né? TENEPS of X. Já estava explicando isso aí, né? Veja bem, efeitologia... Se pudesse falar de todos esses efeitos, seria ótimo. Efeitologia? Vamos ver aqui. Qual que é a página? Página 8. Página 8, tá. Efeito, já achei. O efeito reeducador da TENEPS praticada, sem dúvida nenhuma. É o maior programa que tem de reeducação, é a TENEPS. Para o praticante, evidentemente. Então, ajuda demais. O efeito... Sim, não, só um minutinho, Malu. Se não é pedir demais. Esse auto-reeducador, você usou também técnicas para isso? Sem a menor dúvida, sem a menor dúvida. Eu posso falar assim, quais são as técnicas da Conscienciologia que eu ainda não usei? Sim.
eu sou uma pessoa dedicada às técnicas. Não, eu por isso sou, mesmo que eu estou querendo me saber. Me deu alguma coisa, eu já estou pegando. A técnica de mais um ano de vida eu faço há 11 anos. E com registro, 8 anos, diário. Todo dia registrar os meus efeitos. E eu usei um elemento para mim que foi o meu fator, que foi o meu, vamos dizer assim, o fator motivacional. O que é que eu melhorei em termos disso, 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 disso e disso? Desânimo, preguiça, não tem vez, não dá. Isso é reeducação emocional. Eu sou uma pessoa naturalmente motivada, eu me sinto motivada para fazer o que eu estou fazendo. Então eu vejo que esse efeito, ele é muito bom. Agora, tem que usar as técnicas e ter o continuísmo. Eu sou uma pessoa que dá muito valor para a cronologia. A cronologia conta tempo. A gente não queima etapas, não adianta. Tem que fazer a curva do trabalho até atingir aquela massa crítica. Então, as técnicas que eu uso são diversas. Muitas delas fui eu mesma que idealizei, estão nos meus livros e que eu ponho em prática. Eu não dispenso uma técnica. Eu começo a usar aquela técnica, eu sigo com ela. Eu vou, não se interessa quantos anos que eu vou fazer aquilo. Aquilo começou a fazer parte da minha personalidade, do meu temperamento. Já faz parte. Por exemplo, a técnica de mais um ano de vida hoje para mim, ela é o meu modo de ser. Você eu falaria que ela. Essa técnica foi uma técnica que mais contribuiu para a sua autorreeducação? Isso. Ah, eu acho que a da desdramatização emocional foi a técnica mais interessante que eu acho que me ajudou demais. Não tem tempo quente. Não dá. Não cola, não adianta. O drama, a situação trágica, pode ser o que for. Eu acho lá uma luz no fim do túnel, eu vou naquela direção. E as pessoas às vezes pensam que o fato de você estar trabalhando numa ciência como essa e por tanto tempo, você não tem problemas, você é uma pessoa que já defasou. Isso é bom para guru, história da Índia, dos iluminados, isso é bom para quem gosta, história da carochinha, isso não existe. Os dramas são muito maiores, você é que está mais maduro. O drama da pessoa madura é muito maior de acordo com o nível dela. Onde qualquer um desmaiaria e cairia duro, eu tenho uma boa noite de sono e no outro dia eu vou resolver, porque não está na minha mão, não posso fazer tudo. Então, o que pode acontecer de pior aqui nessa dimensão? Do nosso ponto de vista, é dessomar. Eu não acho que seja o pior, eu acho que é mérito. Dessomar é mérito, se você tiver gabarito, aí você pode. Senão, eles vão aproveitar você até o último milímetro. A um pé do crematório, eles estão falando, não, mas ainda dá tempo, faz isso aqui, vai. Não, Malu, você está fazendo onda. Pega isso aí, você pode, você consegue. É assim que eles trabalham conosco. Então, eu sigo essas técnicas e eu costumo adotar aquela técnica, ela faz parte de mim, já é parte da minha natureza. E essa de não deixar o drama, o sórdido, o trágico, o soturno, o ruim, o feio entrar, eu acho que é uma coisa muito bacana. Aqui em Santa Catarina tem uma cidade que chama Ermo, a outra chama Tristeza. Nossa! Elas são muito próximas, assim. Quando eu fui dar aula em numa cidade lá do interior, eu passei pelo Ermo. Quando eu vi que vinha uma outra chamada Tristeza e tinha um outro chamado Sombrio, eu falei, estou fora. Isto não é para mim. E peguei o ônibus de volta. Foi uma das poucas coisas que eu fiz até hoje, que eu cheguei lá, olhei tudo, um hotel deserto, que você via as consciências materializadas, ia ter uma palestra no outro dia, eu falei, isto não é para mim. Peguei o ônibus de volta. E fui, Sombrio, Ermo, E tristeza. Não dá. Aí fica ruim demais. E aí, como é que fica a assistência nesse caso? Ah, você tem que ter discernimento. É. Eu assim, vou visitar a baratrosfera, que eu vou dar um jeito naquelas consciências. Você colocou, você levou para a TENEPS. Coitadas. Eu caio no buraco e nunca mais saio. Então, o médico tem que estar sempre em melhores condições que os doentes. Se ele ficar junto com os doentes, doente também, não tem que chamar o médico. Então, você é o médico, você tem que se preservar para fazer a assistência. E você lê os sinais, as coisas são claras. É sinalizado para a gente a cada minuto onde a gente tem que estar e onde a gente não tem que estar. Volte para casa. Então vamos lá, Mala. Então você falou do primeiro efeito, auto-reeducador, né? Você quer que ela fale de todos, é isso? É, tá. Agora tem um efeito cosmoedificador da assistência. É, quando a gente é assistido, às vezes você está precisando de uma coisa
que você acha muito difícil, e aquilo chega com a maior naturalidade para você, aquilo te dá um banho em termos de cosmoética, de aprendizado. O compromisso cumprido sempre me deixou feliz. Eu tenho um bem-estar muito grande ao cumprir os compromissos. Quem convive comigo sabe que eu não tenho essa história de me chegar uma demanda e 6 meses depois, ah, olha, não deu, não é meu estilo. Eu respondo os meus leitores que me escrevem. Eu tenho esse tipo de conduta. Então, essa condição também me ajuda muito, cumprir os compromissos. A interassistência também me fortalece, não tenho a menor dúvida. Sim. Eu acho que eu estou até muito bem para a minha idade, sabe? Então, eu acho que... Não, eu ia comentar isso, que está reverberando no externo, muito né? Muito bom, olha, que tem um efeito embelezador. Se as pessoas soubessem o tanto que a assistência remoça e deixa a pele bonita, a pessoa faria. O que, que você usa na sua pele? Teneps. Já conhece esse creme? Tem Teneps, ele tem um efeito anti-idade. É. Então, é muito bom. Não, mas eu ia comentar isso, Marlo. Pelo que você também é bacana. Você começou falando que vai completar 70 anos, né? Então, o efeito autocurador, não tem dúvida. A autoconsciencioterapia é um movimento muito inteligente, é uma dinâmica íntima que ajuda demais. Eu aplico isso aqui em alto nível. E o bem-estar íntimo, né? Depois que você faz um trabalho de assistência e vê que aquilo funcionou, que as pessoas envolvidas estão melhores, isso tem, te dá um gás, um bem-estar, uma condição pessoal muito positiva. Eu tenho isso sempre, todos os dias. Às vezes, quando eu venho aqui no CAEC, eu recebo alguns feedbacks de pessoas, principalmente pessoas jovens, eu acho muito interessante, que fica aquele jovem plantado assim na sua frente, que ele não sabe se ele tem que te cumprimentar ou não. E quando dá uma brechinha, ele vem, você deve ter visto ontem, e vem assim e fala, vou falar com a minha mãe que eu tirei uma foto com você. Tirou uma foto comigo. Ok. Então, eu vejo assim, esses intermissivistas que estão chegando aí. Então, cada vez que vem o feedback, mas quem leu o livro foi a mãe. Então, aquilo vem com aquela onda de energia positiva para mim. Então, isso aí não tem preço, não tem como a gente expressar. É, pelo que você relata, então não tem nada impossível, né, Marlo? Se eu tive jeito, imagine você. Obrigada, viu? Marlo, voltamos para a página 7 agora, na parafatologia, na terceira linha, de baixo para cima. Você pode explicitar a paridentidade extra criada de modo espontâneo pelos assistidos? Sim, eu vejo que essa criação de identidade extra, ela é mais corrente do que a gente possa pensar, principalmente para os autores de livro, porque eu, por exemplo, eu recebo muito feedback da pessoa dizer que ela estava em dúvida se ela devia escrever ou não alguma coisa, e ela então teve uma projeção comigo em que eu estava lá dando as coordenadas do livro dela, dando uma espécie de orientação técnica na escrita. Eu faço isso o tempo todo. Por causa do know-how que eu adquiri com tanta coisa escrita, e não são apenas os 2 livros, eu escrevi centenas de artigos aqui, fora, manuais que eu criei, procedimentos, trabalho. Então, tem toda uma aura de escrita que está muito impregnada no meu holopensene. E eu suponho que isso seja, assim, a identidade extra do escritor, da pessoa que ajuda com o texto tarístico. Eu considero que há algo se consolidando nesse contexto para mim, porque eu recebo isso com muita frequência e vivencio essa experiência fora do corpo também. Uhum. Agora, ainda na parafatologia, Marlo, na página 7, na penúltima linha, você pode elucidar a multidimensionalidade inserida nas dobras e não apenas nas sobras? As você já respondeu, né? Mas eu sou com isso. Mas deixa eu te falar, tem uma pergunta a esse respeito e tem mais 2 aqui. Então, no mesmo tópico, acho que vale a pena se repetir então, a explicação. Então, mexeu bastante com as pessoas aí já a questão vai das dobras da e das sobras. Eu conheço mais gente que põe nas sobras.
É assim, olha, se der eu vou fazer o curso tal, se eu puder, um dia eu vou fazer a TENEPS. Algum dia todo mundo vai fazer a TENEPS, querendo ou não. Mas é bem importante que a própria pessoa defina qual vai ser esse dia, para não deixar essa expectativa no ar. Defina isso logo, põe isso lá. Isso é inserir a multidimensionalidade nas dobras. A maior expressão das dobras da cotidianidade com a pessoa é a TENEPS. A TENEPS é diária, ela é de 50 minutos todo dia. E muitas vezes a pessoa vai até prolongar esse período ou não, depende do contexto que ela está inserida. Depois de muitos anos de TENEPS, eu já comentei aqui também, a TENEPS derrama, ela se espalha pelo dia, não tem mais a hora de você fazer a TENEPS. Tem fatos tenepsísticos que acontecem, comigo acontece, em muitos lugares. E às vezes é no táxi, e às vezes é na pessoa lá que vai me atender numa consulta médica, e ela é a consulente, eu que sou, embora ela seja a médica. Então, eu vejo que a TENEPS, ela se torna um mecanismo, um modo de viver, um estilo de vida, e ela se espalha pelo dia que é a TENEPS 24 horas. Então, eu vejo que inserir a multidimensionalidade nas dobras do dia a dia vale muito a pena. É estabelecer um diálogo contínuo com os seus amparadores. O que é o melhor neste contexto? O que seria o ideal para atender o caso dessa pessoa? Esse diálogo comigo, ele funciona, porque eu questiono, eu não vou por mim, eu não vou metendo as caras, não vou dando palpite na vida do outro, a questão da síndrome do oráculo. Eu procuro não fazer isso, eu procuro estabelecer um diálogo com os amparadores para ver o que seria mais adequado naquela conduta ou naquela outra. Ou às vezes calar, ou às vezes não participar, deixar, porque às vezes é o nível da pessoa, o ritmo da pessoa. Então, inserir a multidimensionalidade nas dobras do cotidiano, para mim, a multidimensionalidade funciona assim. Ela está em tudo ao meu redor. Eu não estou preocupada com a cadeira, com a parede, eu estou preocupada com a energia nesse ambiente, quem está aqui, quem está participando junto comigo, que tipo de equipex está participando deste trabalho. Então, eu vejo que se a pessoa percebe a energia e ela está se esforçando nesse sentido, ela nota que quando ela vai mexer com isso, forma-se um campo, tem todo um trabalho, tem todo um processo acontecendo o tempo todo. Então, é muito mais vivo do que a vida humana. A vida humana fica pálida diante da vida multidimensional presente no seu cotidiano. Eu falo isso porque eu vivencio essa realidade. Não é pegar o tempo que sobra e vai ajudar as pessoas, vai fazer assistência. Não, isso aí é esmola. É a mesma coisa que caridade, esmola. Você tem que tirar do prato principal aquilo que precisa. Participar junto com os amparadores. Na página 9 agora, Malo, em paradoxologia, você pode expandir o paradoxo de um encontro com um amparador extrafísico ocorrer na assistência a outrem? Ah, e na quarta linha também da paradoxologia, o paradoxo do ataque para terapêutico. Olha, esse encontro com um amparador justo atendendo outra pessoa, e às vezes aquela pessoa que você nem suspeita que ela tem um amparo daquele gabarito. Eu escrevi dois verbetes sobre esse tema. Um chama para-agendamento, o outro chama orientação interassistenciológica. Você pensa que é para atender aquela pessoa, é quem está atrás dela, e o amparador de quem está atrás da outra é muito maior do que esse que está aqui. É gente de alto nível. Quando então vejo chegar uma pessoa e o amparo que ela está trazendo, ela pode estar no buraco, aparentemente ser uma pessoa que está abaixo de tudo. Você sabe que ela tem amparo de alto nível. Quem será essa pessoa? Então, eu sempre faço a pergunta, você sabe com quem está falando, Malo? Sempre faço. E eu vejo o amparo do lado de lá e falo, nossa, para essa pessoa ter essa amizade, imagino que valor que ela não tem. Então, é ali que você se surpreende, ganhando, tornando seus aliados, seus amigos, amparadores de outras pessoas. É muito inteligente enriquecer a própria equipex com os amparadores de outras pessoas. E fazendo toda uma reunião de amparo dos atendidos, dos assistidos. Isso acontece comigo, eu já vi muitas vezes isso acontecer. O que mais, Cris? E a questão do outro paradoxo, né? Do ataque para terapêutico. Sim, o professor Valdo comenta essa questão do ataque para terapêutico, que é justamente quando tem que entra aquela consciência bem alterada e faz aquele choque na psicosfera do assistente.
Então, aquele choque que dá naquela pessoa, ajuda aquela pessoa, vai ajudá-la. É um contraste, é um paradoxo, porque é um ataque que ele vem para te atacar, mas ele está sendo beneficiado naquilo por causa do confronto energético. Isso acontece com os tenepsistas, com os assistentes, quando na sua psicosfera um amparador mergulha uma consciência totalmente alterada e a partir dali ela tem o choque e ela acorda e passa pela segunda dessoma, ou seja, ela carreia o resto do energossoma, do holochakra que ela teve enquanto era viva, enquanto era consciente. E isso acontece, esse escorredor, essa soltura, essa decantação, acontece na psicosfera do assistente. Agora, na parafatologia, Malu, na penúltima linha, deixa eu ver aqui se na penúltima linha. Na penúltima linha, a evolução do passe para o escuro. Ah, sim, o passe para o escuro foi o primeiro nome que foi dado para a TENEPS, ali no tratado Projeciologia, o professor Valdo aborda bem isso. Era para o escuro por quê? Porque a pessoa fica com a iluminação diminuída, é um ambiente em penumbra, e onde se concentra mais o ectoplasma. Por que que precisa do ambiente escuro para fazer a TENEPS? Por causa da concentração do ectoplasma. O ectoplasma é volátil, ele é hidrófilo, ele se dissolve na luz, em contato com a luz. É por isso que as crianças têm medo do escuro, porque no escuro materializa as consciências. Então, a criança que tem medo do escuro, a gente tem que ouvir. Ela está falando uma coisa lógica. Quando a pessoa sai do quarto e apaga a luz, concentra a energia e ela vê as formas extrafísicas que estão no ambiente. Então, é nesse contexto que o passo para o escuro acontece e hoje a evolução dele é hoje milhares de tenepsistas no mundo inteiro fazendo TENEPS. O livro está aí para quem quiser, está traduzido para o inglês. E as pessoas, então, têm acesso hoje, podem fazer assistência. Você vê que você pode fazer assistência anônima com a maior facilidade, no seu próprio ambiente doméstico, sem precisar de dar satisfação a ninguém, e com a presença de amparadores todo dia ao seu lado. Na página 8 agora, em crescendologia, pede para você explicar o crescendo energético, palmochakras, coronochakra. E aí Sim. Tem uma... Deixa eu encadear aqui a pergunta, porque tem a ver com essa primeira. Durante a TENEPS, a teletertuliana percebe a necessidade de ora exteriorizar energia pelo palmo, ora pelo coronochakra ou por outro chakra, com maior ou menor intensidade. E ela pergunta, é assim mesmo? É natural. A maioria dos tenepsistas começa exteriorizando pelos palmos chakras. Os amparadores usam mais essa conduta por causa do trabalho digital. Ele está mais, vamos dizer assim, sensibilizado. As mãos são muito sensíveis na transmissão de energia. Então, é muito natural que ocorra assim. Com o passar do tempo, a tendência é exteriorizar mais pelo corona chakra. E, inclusive, gerar uma sinalética muito própria do tenepsista de exteriorização de energia. Há uma dúvida também. A TENEPS é uma tarefa só energética ou ela é tarística? É claro que ela é tarística. Tá baseado no mater pensene do tenepsista. Ele está emitindo energias, ideias, modo de ser, conduta, temperamento, o que ele é. E é essa energia que é medicamentosa para aquele outro. Uma pessoa que tem uma vida intelectual rica, fazendo a TENEPS, ela está ajudando a fazer desbloqueios corticais e paracorticais em todo mundo, porque ela pensa de uma maneira sadia, conserta cérebro. Eu acho que eu sou uma pessoa que ajuda a consertar cérebro. Sou especializada em conserto de cérebro, tenho alguma experiência. A TARES é o conserto do cérebro, é o pensar correto. Então, essa evolução, por exemplo, nucal, sentir muito nucal, isso é para o iniciante, a pessoa que está no início, ela tem os acoplamentos pelo chakra nucal, que a consciência precisa acoplar para tirar a energia. Com o passar do tempo, ela não tem nunca mais contato pelo nucal, nem chega perto. Ela cria uma área de isolamento maior, ela usa amortecedores. Então, a consciência não fica mergulhada dentro dela como antes, ela tem que manter uma certa distância. Isso tudo é a evolução do trabalho com a energia. Acho que ficou claro. E aí essa mesma teletertuliana, ela fala o seguinte, que ela completou, ela vai completar 4 meses de TENEPS no dia 22, no dia 22 próximo agora, né, na próxima semana. Poderia comentar qual o maior gargalo que o tenepsista tem que se preparar para superar nesta tarefa? Fácil. Autoconfiança para a psíquica. A maioria não tem.
não tem autoestima parapsíquica, não tem autoconfiança parapsíquica. Tudo bem que é um terreno um pouco nebuloso, a gente vai tateando devagar, mas não duvide das suas impressões. Aquele tema lá, não acredite em nada, não inclui você. Se você não acredita em você, você está perdido. Você tem que ter algum crédito. Que aqui no caso do crédito, dar crédito a si mesmo. Não, eu vou, até a segunda ordem, eu vou admitir essa hipótese. Eu vou anotar. Se não for, eu vou ter a comprovação de que não era. Logo ali na frente eu vou descobrir. Então, esse crédito pessoal, que os amparadores trabalham, é muito difícil para os amparadores, eu suponho, trabalhar com uma criatura hesitante, insegura, fragilizada, que a qualquer momento está caindo pelas tabelas. Como é que vai ser isso? A pessoa tem que ser um autossustentáculo, ela tem que ter ser o autoarrimo. Ela tem que ter o arrimo em si. Se o mundo acabar, eu dou conta do recado? Claro que dou. Tem nível de autossuficiência, de mim, eu me né? seguro. A pessoa tem que ter um nível de autossuficiência, né? Autossuficiência, autoestima, autossegurança. Então, essa autoconfiança parapsíquica de que você está sincero, fazendo o melhor que você pode, aí entra esse caso. Quando a pessoa tem muito conflito, é porque a sinceridade consigo não está clara. Quando a pessoa não é sincera consigo e, como consequência, não é com os demais, ela tem muita desconfiança. Ela está sempre desconfiando de tudo, da própria sombra, porque ela não tem uma integridade consigo. Quem dialoga consigo de uma maneira franca, honesta, sincera, clara, não sofre desses males da hesitação, da pusilanimidade, mas não sei, quem sabe, talvez, pode ser. Não tem isso, não tem espaço. A pessoa se sustenta, se garante, e se ela estiver errada, qual que é o problema? É só mudar. Não tem problema nenhum, amanhã você muda de ideia, tem mais experiência e joga aquilo para o alto, mas tem que se começar de uma base sólida. Não é uma pessoa que tem uma autoestima defasada e deslocada. Há pessoas que têm uma autoestima elevada e são completamente patológicas. Tem que ver de onde que surge isso, se vem a partir de uma construção que você veio fazendo, passo a passo, com a sua autoestima e com o seu alto valor. Senso de valor inato. Você tem senso de valor inato? Se você tem, você dá conta de qualquer coisa. Então, você tem a força? Eu tenho a força. Assim vai. Vamos lá? Malu. Oi. Eu queria que você expandisse melhor essa questão, quando você falou que a questão da ectoplasmia no escuro e tal. Porque, assim, tem muita gente, no meu caso também, a gente faz TENEPS de dia. Meu TENEPS é 7 horas da manhã. O quarto é escuro? Não, ele fica claro. Então é uma boa ideia você começar a deixar ele escuro. No escuro. Porque a claridade dissipa o ectoplasma. Então, se você quer ser mais, vamos dizer assim, eficaz na sua prática, primeiro, olha o que fala no livro da TENEPS. Manter as janelas, coisas fechadas, diminuir a luminosidade do quarto, porque o ectoplasma no escuro é que ele se condensa. Então, se você vai fazer assistência e doar energia, claro que com a experiência você não precisa, com a luz do sol tem materialização. Eu já assisti materialização assim, meio-dia no sol, no chão, na minha frente. Tudo acontece, mas eu não tenho essa experiência comigo, com a minha energia. Então, eu tenho que trabalhar dessa forma. O ectoplasma, ele é volátil, ele contém matéria orgânica, ele é sensível à luz, ele dissipa, ele é hidrófilo, ele absorve a energia, a hidratação do corpo, você sente muita sede depois de doar. Então, é importante estar num ambiente otimizado, sem animais domésticos naquela peça, lugar escuro e silencioso, não é o escritório, pode ser o quarto de dormir, desde que o parceiro ou parceira, se for casado, esteja lá, não pode estar, tem que ser você sozinho. Então, as regras do manual da TENEP são muito claras, e são muito claros os procedimentos, o checklist. Isso é o checklist da TENEP. Está tudo calçado? Está tudo ok? Então, eu tenho que deixar. Então, se faltou a observação a essa cláusula que está no livro, de manter as janelas fechadas. Manter as janelas o ambiente escuro. Mas, então, quer dizer que é preferível fazer no escuro, né? Não que necessariamente no claro não vai ter uma assistência. Tem assistência. Se você quiser otimizar a cirurgia que a TENEPS propicia ao assistido, o ambiente escuro é o ideal. Pelas razões expostas. Entendi. Ectoplasma volátil, dissipa,
Até para nível da própria concentração, né, do tenepsista, calmia, sempre assim, menos estímulo visual, visual, né, estímulo menos visual. Estímulo, então fica tem mais fácil. Tem uma série de providências, né, que o manual está bem claro. Vocês querem falar alguma coisa sobre isso também? Vocês querem dar alguma parte sobre isso também? Não? Tudo tranquilo? Pega o microfone, Amara, pega o microfone. E se ficar em dúvida, tem que fazer uma pesquisa, tem que duvidar da coisa. Mas tudo que está no manual tem lógica. O correto é o seguinte: se seguir o manual, está tudo certinho. Sem problema. Ok. Então vamos lá, Malo. Agora em teorilogia, na página 8, na segunda linha. Favor comentar a teoria do parapsiquismo científico. A teoria do parapsiquismo científico é o tratado Projeciologia. Uhum. É os 700 experimentos. É exatamente isso. O que é o parapsiquismo científico? O que nós estamos fazendo aqui hoje? Ao invés de contar uma série de casuísticas e ficar na base do misticismo, da dúvida, do que quando você tiver mais para frente você vai saber, você não está preparado para saber agora, essa sonegação toda que tem no misticismo, o parapsiquismo científico está tudo claro, a pessoa sabe explicar o que aconteceu, ela não vai ficar soberbada pela experiência, ela tem a teoria que explica aquilo, igual eu acabei de explicar o ectoplasma, o que ele é? Uma coisa do além, um éter que veio do espaço sideral, não tem nada disso. É a sua própria bioenergia condensada, formada de matéria albuminóide, tudo que tem a ver no seu corpo. Sai matéria do seu corpo e é doada, depois ela se reintegra, o que sobrar é reintegrado. Então tem dezenas de obras falando desse tema, e isso é o parapsiquismo científico. O parapsiquismo intelectual, aquele que a pessoa sabe o que está acontecendo, está lúcida, conhece a parte técnica da experiência. E na numerologia, Malo, na segunda linha, poderia contextualizar as assistências recusadas? Ih, como tem. Por exemplo, o assistente praticante da TENEPS não pode ser uma pessoa dada a frustrações. Se for, está perdido, porque às vezes a pessoa agradece penhoradamente e não quer saber da assistência oferecida, muito menos por você. Então, essa condição precisa ficar bem clara, que a gente não vai salvar o mundo, que não tem nada a ver com o salvacionismo, com a questão mística, religiosa, nada disso. É uma condição que, se for possível, você vai atuar, você tem aquela vontade de favorecer a pessoa, ela própria te pediu espontaneamente, o que é o ideal, mas às vezes a assistência é recusada. Observe a própria família e vê se não existe isso no seu caso. Todo mundo tem um caso assim. Gente que você poderia ajudar, mas não. Está impedido. A vermetógrafa Malo, estou me preparando para iniciar a TENEPS. Gostaria que expandisse em fatologia, na página 7, na 13ª linha, de baixo para cima, a organização da agenda intrafísica diária a partir da TENEPS. Sim, aquelas pessoas que te procuraram durante o dia, pessoas, situações que você vivenciou. Uma colega de trabalho vem naquele dia, ela resolve te contar o drama que ela está vivendo em relação a um filho. Aquilo é da sua agenda da TENEPS. E a outra pessoa que se aproximou, pediu uma informação e acabou dizendo que está de mudança para a cidade, mas não sabe ainda o que deve fazer, se isso seria o melhor, que ela está em dúvida, mais um candidato para a sua TENEPS da noite. Chegou um e-mail contando um problemão de uma pessoa e que nem sabe que você faz TENEPS. No início da TENEPS, o tenepsista não sai alardeando, olha, eu sou o tenepsista, quem quiser, fica à vontade aqui, pode pedir, estou aceitando os pedidos. Se bem que tem uns que fazem isso, que eu já vi. Uns fazem, só falta botar um outdoor. Estou fazendo TENEP, gente, pode vir que eu estou aqui. É bacana, a intenção é boa, mas depois leva na cabeça. Então, você vai reunir os fatos do dia, às vezes a sua doméstica, a pessoa que chegou para trabalhar com você, um funcionário na sua empresa, chegou mal, aconteceu um fato, a mulher perdeu o bebê, tal, tal. Todas essas casuísticas diárias passam a compor a sua agenda da TENEPS. Isso vai ficar tão natural e tão espontâneo que depois você nem precisa fazer. Já há um encaminhamento natural para a sua TENEPS.
Aquilo já chega, já é direto. Você imprime a situação, põe lá o e-mail, já imprime, já dobra, já põe na sua caixinha da Teneps. Já é a sua agenda diária. Então, com o passar do tempo, a agenda se forma por si mesma. E aí você vê que não tem favoritismos, não tem a senha que passar na frente, não tem nada disso. Existe uma ordem nisso. Eu falei dos dois verbetes que eu abordo essa questão. Um chama para agendamento, o outro chama orientação interassistenciológica. Como é que são orientados os casos para o tenepsista? E nesse caso aqui também, na organização da agenda intrafísica, né, Mala, aquela condição do tenepcentrismo, ou seja, você até mencionou isso no início da sua exposição, ou seja, a pessoa priorizar a tenepse como principal atividade do dia, e a partir dessa priorização, todo o entorno, todos os demais compromissos, né, todos os demais... É o eixo, a tenepse é o eixo diário. Tudo acontece a partir e para a TENEPS. Tudo é encaminhado para lá ou a partir dela. Então, quando esse eixo é posto no seu cotidiano, os amparadores sabem que você está fazendo um trabalho sério, que você dá valor, você inseriu de fato a assistência nas dobras do seu cotidiano. Ainda na página 7, Mala, agora na parafatologia, a... Teletertuliana, que é da Alemanha, pede para você expandir a premência do domínio bioenergético através da autodisassim. Importantíssimo. Às vezes não se dá o determinado valor à questão da disassim, da desassimilação simpática. Geralmente, pessoas que têm uma índole assistencial, um temperamento naturalmente pró-assistência, têm muita facilidade para assimilar. Isso é bom porque vai fazer o rapport, vai conseguir fazer um bom trabalho. Mas, às vezes, não tem a mesma habilidade na desassimilação. A desassimilação, além das práticas energéticas, do estado vibracional, do exercício físico diário, ou dia sim, dia não, na pior das hipóteses, isso tudo se fazer parte, a pessoa que não faz exercício físico, ela não se desintoxica, ela não consegue liberar as assins. Vão sedimentando camadas de energias aderidas à psicosfera, e isso no final ataca órgãos, sistemas do corpo, tecidos, sistemas do corpo. Isso não é o ideal. Então a desassimilação, mas toda desassimilação começa pela cabeça. Higiene mental, higiene consciencial. Não ficar evocando aquilo que passou. Parar, o vocabulário precisa ser modificado. Também tem um verbete que está saindo por esses dias aí, que chama neologismo paraterapêutico. Os neologismos da conscienciologia são terapêuticos, paraterapêuticos. Eles curam. Curam rotas mentais improdutivas, curam vocabulários anacrônicos, decadentes, ultrapassados. Isso tudo melhora a saúde física da pessoa. Tem muita lógica. Se você renova, você faz neossinapse com um novo vocabulário, você está mudando a rota mental da sua pensanidade. Isso vai mexer na sua saúde. Então é muito importante a pessoa fazer essa desassimilação. Saber descansar, eu já falei sobre isso aqui hoje, saber ter lazer produtivo, construtivo, edificante, positivo, convivência social importantíssima, não ficar encucado com as questões da assistência. A assistência é um caminho difícil, ele é um trabalho, por um lado, árido, árduo. Por outro lado, você tem que ter uma pensanidade muito bem-humorada, muito leve, para você levar a vida. Senão, você não consegue fazer assistência e se manter fisicamente bem. Isso também é desassim. E ainda na parafatologia, Mala, na 11ª linha de baixo para cima, os recessos parapsíquicos parapedagógicos. Sim, o recesso é quando os amparadores se afastam para deixar você pensar por você. Está num conflito, tem uma situação para resolver, está um pouco teimoso, não está conseguindo ter uma soltura maior em relação a alguma questão. Eles então se retiram cosmoeticamente, fazem um recesso parapsíquico para a pessoa pensar por si, para resolver as questões por si. Isso é muito comum nos episódios de retrocognição. Os amparadores se afastam e deixam a pessoa para elaborar aquela condição com ela mesma, para ela poder... E isso é um respeito que eles têm à sua condição intraconsciencial, para você chegar às conclusões por você, porque aí o mérito será seu também.
Então, eles se afastam, sim. O recesso projetivo também pode acontecer num período da vida em que a pessoa está mais atribulada, tem alguma situação familiar de enfermidade, tem uma mudança de cidade, ela tem uma condição de um parente que chegou para ficar na casa. Qualquer alteração maior da rotina, um doutorado, um mestrado, uma coisa que a pessoa vai fazer, uma formação, uma graduação numa determinada especialidade, tudo isso implica muitas vezes no recesso para deixar a pessoa mais concentrada na vida humana. Mas a gente deve sempre se questionar, por que este recesso? O que que tem a ver isso? Foi por quê? O que que está acontecendo comigo? Meu modo de elaborar. Será que a minha atitude não está adequada? Porque aí é que as coisas vão caminhar melhor. E em enumerologia? Em enumerologia, Malo, na página 8, na segunda linha, você pode explicar as assistências falhas, as assistências recusadas e as assistências equivocadas? As assistências falhas, eu vou deixar o verbete da professora Cristina Aracá, que chama assistência falha. Você vai então ver como que funciona. Tem um verbete inteiro que ela fez sobre isso. Está bem explicado. As assistências recusadas é que a pessoa não está agradando. Às vezes você quer ajudar, mas já muita ajuda que não atrapalha, a pessoa não está afim, ela não quer que seja você que ajude, porque senão ela vai ficar devendo um favor. E ela não quer mudar a opinião que ela tem a seu respeito de ser uma megera. Se ela, se você fizer assistência para ela, você faça ser um anjo. Então, como que ela vai fazer com a raiva que ela tem de você, a bronca toda que ela já acumulou durante tanto tempo? Você vai tirar a graça da vida dela. Então, ela precisa continuar zangada. Então, com isso, ela se recusa a receber a sua assistência. Então, ela falou da assistência e agora falha. Assistência equivocada. A equivocada é a gente pensar que é aquela pessoa que veio pedir para si que é atendido, e você vê que é o marido que está caladinho lá no fundo, que não pediu nada, que é ele, que é o, os amparadores trouxeram você para assistir aquela pessoa. E não é essa aqui. O mérito maior é daquela outra. Então, é nesse contexto do mérito, né? A questão da assistência meritória, que muitas vezes a gente se equivoca. A pessoa pinta um drama e, na verdade, ela é a própria algoz dessa situação. Então, nessas vezes, a gente se equivoca, também está no verbete do para-agendamento, orientação interassistenciológica. A professora Malo, qual o futuro da humanidade nos próximos anos em relação aos órgãos governamentais e suas políticas, que muitas vezes não são cosmoéticas, e como a conscienciologia pode afetar de maneira precisa o contexto da sociedade que ainda anda em passos lentos? A conscienciologia é um programa que ele tem sido empregado já há pelo menos 3 décadas, de uma maneira mais clara, com um grupo de pessoas interessadas, que são pessoas que descobriram que, se quiser mudar a humanidade, tem que mudar você. Eu estou fazendo isso, cada um vai fazer o seu, a sua parte. Não adianta a gente querer pegar as grandes... Isso, sinto-me extremamente desautorizado para falar da política mundial nos próximos séculos, mesmo que eu já estou quase de saída. Então, veja bem, o planeta ele não está diferente do que ele era. Há sempre ciclos assim. Então, a pessoa precisa, primeiro, exagerar em tudo e, até o final, gastar tudo que tem. Ela tem que poder comprar tudo que tem no mundo. O dia que ela enjoar, ela começa a fazer o caminho de volta. Enquanto ela não enjoar, ela vai querer ter casa com torneira de ouro. E tudo isso ainda vai encantar. Se a pessoa não saturou da vida humana, ela precisa ter experiência. A vida humana precisa saturar. Se não saturar, não adianta. A pessoa chega aqui, fica encantada com o poder. Fica encantada com a beleza física de uma pessoa ou de outra, fica encantado com tudo que tem por aqui, deslumbrado. Então, quem está deslumbrado ainda com isso tudo, precisa saturar. E quem não tiver tempo de saturar a tempo, vai para a transmigração, que é passagem de ida só. Vai para outro planeta, lá tem o Neandertal, vai inventar o fogo, a roda, vai ficar muito feliz, porque vai ser um grande líder nesses lugares. E tem muitos aí que estão tirando merenda de criança, que estão aprontando de um tudo, que vão justamente para esses planetas. XL25, Cro-Magnon, X248, Neandertal. E a pessoa vai voltar para o nível que é o dela, na verdade, o Brucutu. Ela vai voltar para o Brucutu, vai voltar para aquilo tudo, Flintstones, na prática. Então, isso faz parte da natureza. Agora, sinto-me extremamente desautorizado para falar do resultado, do fim que vai ser. Agora, a gente nota claramente que uma andorinha faz verão. E quem tiver, todos que estiverem, verão. Entendeu?
Quem tiver por aí, verá. E os que estiverem, verão. É, e aconteceu uma andorinha faz verão, inverno, primavera, outono, faz o que ela bem entender. É. E aconteceu que você colocou, né, que deságua na condição do exemplarismo. Quer dizer, como que a conscienciologia pode afetar de maneira precisa o contexto da sociedade? Dê um exemplo. Olha, como você falou, comece por você. Tem que fazer melhor. Dê um exemplo. Tem um super exemplo que vai ser uma grande lição. A reeducação maior se dá pelo exemplo. Isso. Então você mostra que existem outras possibilidades. Por exemplo, tem um colega nosso que quer ser vereador voluntário, que não vai receber salário para poder doar o salário para alguém. Já existe um presidente ali no Uruguai que também fez isso, doou o salário dele e tal. Já existem alguns casos. Então, daqui a pouco, está todo mundo desempregado. Desempregado. Isso, que está devolvido. Então, você vê. Foi barrado na entrada do Congresso, porque estava com carro próprio, não deixaram entrar. Então você vê, o corporativismo, l'esprit de corps, quer dizer, ele vai aparecer em todas as áreas. É o médico que atende gratuito, que o outro fica danado da vida porque não está cobrando consulta. Enfim, tudo isso já está acontecendo. Esses exemplos estão todo dia aí. E a tendência disso é crescer, porque a cosmoética se impõe e a pessoa acaba mudando o seu modo de ser. Paulo, tem uma pergunta aqui, deixa eu te passar a palavra, tá? Tem uma pergunta aqui que é parecida com aquela que eu te fiz antes, mas eu vou repetir porque talvez a pessoa seja retardatária aqui, um teletertuliano. A verbetógrafa Malu, quais foram as principais melhorias intraconscienciais adquiridas na condição de tenepsista de longa data? Uma pessoa mais tranquila dentro de mim, quer dizer, eu me sinto uma ótima companhia comigo mesma. Isso é a coisa mais difícil que tem. A gente arranjar amigos já é difícil. Agora, gostar da própria companhia, eu vou te contar, é dureza. Não é para qualquer um. E a TENEPS faz isso com você. Eu me sinto bem na minha própria companhia. Eu estou satisfeita com os meus resultados. Eu sou motivada comigo para continuar fazendo o que eu estou fazendo. Então, eu vejo que estar de bem consigo, estar ombro a ombro, bem, contar com você, eu conto comigo. Eu sei que eu não vou deixar a peteca cair. Então, essa condição da autoconfiança, autossuficiência, autoestima, e ainda poder ajudar as pessoas com isso, que você está dando o exemplo, que é possível. Eu vejo que isso aí é o que mais me ajudou na TENEPS. Eu acho que, para falar disso, tem que ser mais as pessoas que convivem comigo, né? Tem que perguntar mais, é para as pessoas que convivem comigo, se eu estou mais suportável. Se eu estou, ótimo. Conseguimos o objetivo. E na parafatologia, no final da quinta linha, você pode relatar as inspirações parapsíquicas gesticonológicas assimiladas na TENEPS? Quando sairá sua terceira GESCOM sobre labilidade parapsíquica? Estamos a caminho, vamos lá, estou trabalhando. E a TENEPS é uma fonte criativa. A minha teoria conscienciológica da criatividade, que está no manual da labilidade parapsíquica criativa, que é a labilidade intelectual, a plasticidade intelectual, a mudança de bloco intelectual, eu estou falando sobre isso, eu vejo que a TENEPS é uma grande fonte inspiradora nesse contexto. A TENEPS ainda está para ser descoberta como aquele eureka das ideias geniais, da verponologia, e ainda não está sendo explorada como poderia para melhorar a criatividade da humanidade em geral. O assistente é mais criativo. A pessoa que faz assistência, ela se torna naturalmente mais criativa. Por causa da diversidade, né? Abre o universalismo, o poliglotismo, isso, ela começa a ter mais conectividade. Então, tudo isso leva ao mecanismo da criatividade. É, na fatologia, na página 7, lá na quinta linha, você pode falar sobre a atualidade do manual da TENEPS? Depois de 20 anos, que itens você complementaria no manual que julga necessário citar? Sobretudo para aquelas consins que planejam começar a TENEPS em breve. Eu observava que as pessoas liam o manual da TENEPS e ficavam esperando aquela labareda, como se fosse um fogo que saía de dentro da pessoa e sai pelas mãos, que o professor Valdo descreve. Eu também fiquei esperando. As labaredas. Não aconteceu nada disso. Nada. Então, a pessoa que lê o livro, ela tem que lembrar que ela está falando com um escritor, vamos dizer, um autor que tem uma larga experiência. A minha TENEPS mal acendia uma luzinha.
uma coisinha ou outra. Então a pessoa não pode ficar exigindo de si o nível das experiências que estão no manual. Por isso ele é atualíssimo, que ainda tem pouca gente que pode falar a respeito desse tema. Gente, a TENEPS tem 33 décadas de vida pública. É muito pouco para uma técnica, para você tirar uma média. E são poucos os tenepsistas escritores que falam a respeito da TENEPS. Então você vê que a massa crítica é ainda diminuta. Tudo ainda há muito achismo, muita coisa desse tipo. Eu também fiquei esperando esses fatos todos que o professor relata no livro, que ia acontecer isso, que sentia aquilo, que tinha aquilo outro, nada. Então, eu vejo que a gente tem que ser bem realista. Eu costumo ser realista, otimista. O meu binômio é esse. Realismo, otimismo, otimismo, realismo. Eu sei que eu não estava nem perto daquela experiência, que é a primeira vida que eu estou praticando a TENEPS. Eu não tenho essa experiência. Nós saímos dos oráculos, nós saímos lá das iniciações do Egito, daquela confusão, que era uma coisa muito complicada, que ninguém entendia nada. E o parapsiquismo é uma área complexa e que a pessoa muitas vezes viaja dentro das suas idealizações e a gente não tem um resultado claro e franco a respeito disso. Seja paciente, dedique-se da mesma forma, mesmo se você achar que não está acontecendo nada, é igual o estado vibracional. Ah, mas eu não sinto o formigamento, o fogo que vai do pé à cabeça sai pela orelha. Não, não, esqueça isso. Faça o seu, com toda a sinceridade. Eu vejo que a pedra de toque da TENEPS é a sinceridade. E você está no seu nível, estou no meu nível. Eu não estou abafando. Por ter duas décadas de TENEPS, claro, eu aprendi muito, eu tenho alguma experiência. Mas tem tanta coisa que eu não sei, o meu desconhecimento parapsíquico é imenso. Então eu vejo que a pessoa tem que ter paciência com a ignorância própria. Eu tenho paciência com a minha ignorância. Eu sou uma pessoa bem paciente com a minha ignorância. Porque eu não me obrigo a ter, a ser, fazer aquilo que eu não tenho a experiência para fazer ainda. Preciso de vidas para eu chegar neste nível. Mas vejo que a minha sinceridade, a minha franqueza, a minha abertura, a minha disponibilidade para falar a respeito, me ajuda demais. Porque eu converso com pessoas que sabem mais do que eu e eu aprendo com elas. Eu estou sempre dialogando, eu tenho uma interlocução boa. O importante não são, às vezes, as respostas, é a qualidade das perguntas. Eu faço o possível para fazer perguntas bem avançadas, bem de acordo com aquela ignorância que eu tenho. Isso tem me facilitado muitas respostas interessantes. Quando você falou ainda da digamos assim, da escassez, né, dos tenepsistas autores, agora está começando a mudar com o livro que nós saiu, já temos, né, um livro, o primeiro livro de tenepsistas mais experientes, na maioria epicons. Uhum. Então esse livro já complementa muito o que está no manual da TENEPS. É uma revisão do ponto de vista da experiência de outras pessoas que não o autor e o propositor da técnica. E tem a pré-EC da TENEPS também, que vem com esse objetivo justamente de trazer ideias, provocar, né, sempre fóruns de debate, esclarecer, trazer discussões acerca da TENEPS, fomentar, né? Fala aí um pouquinho, Ana Mara. A questão é a seguinte, a pré-EC, ela vem vindo, ela está começando, querendo ajudar aquelas pessoas que querem começar a TENEPS. Okay. Então, esse livro da TENEPS, que foi falado aí, a pessoa perguntou, isso, ele é a base dos cursos e das informações que a gente está dando. Não tem nada a acrescentar. A gente precisa dar disponibilidade, passividade e deixar fazer a experiência, fazer a técnica e deixar a experiência. Vai aparecer informações. As informações vêm. Quando elas vêm, a gente pode comunicar essas informações. Agora, Mário, deixa eu te perguntar. Essa pessoa que está perguntando, ela é de Madrid. Vocês têm intenção de fazer algum curso online também para acessar pessoas que não estão aqui, que não podem ser presencial, né? A questão então, é assim. Então, de repente, vocês pensarem, fica... Já pensamos. Aulas ou fazer parceria online e fazer realmente um curso online. Nós estamos, o ano passado nós demos 3 cursos aqui em Foz. Esse ano nós vamos dar novamente 3 cursos, o mesmo curso de tenepsologia. Nós estamos começando a fazer itinerância nacional e nós pensamos, nós já falamos com o João Aurélio e com a Kátia,
para estarmos na África, daqui a uns dois anos, mais ou menos. Antes disso não vai haver muita possibilidade, mas a gente vai querer. Ah. E o online para disponibilizar para todo o mundo, né, as informações da TENEPS. Estamos querendo. Vale também, Cris, comentar que no dia 5 de março damos início à dinâmica da TENEPS. A dinâmica assistencial da TENEPS. Quer dizer, ela começa aqui no CAEC, às quintas-feiras, de 15 às 17 horas aqui. Mesmo. A professora Marina estará, eu também estarei. Uhum. Então, ó, isso. Aqui nesse folder está falando justamente desse curso TENEPSologia, Teoria e Prática da TENEPS. A próxima turma vai acontecer aqui no CAEC, né? Nos dias 7 e 8 de março, das 9 às 18 horas, com intervalo para almoço. Tá? Então, e aqui fala justamente da dinâmica, todas as quintas-feiras, início dia 5 de março, das 15 às 17 horas, aqui também no CAEC. Maravilha, muito bom. Uma outra pergunta dessa teletertuliana de Madrid: você pode falar sobre as consins que na vida cotidiana frequentemente estão em vários países e planejam começar a TENEPS? Isso não é um impedimento. Eu citei o meu próprio caso, né? No primeiro mês da TENEPS, eu estive em 4 países trabalhando e nunca parei a minha itinerância e dei muitos cursos com a TENEPS também associada, o próprio curso de extensão em Conscienciologia e Projeciologia 1, ECP1, que eu coordenei durante 2 décadas esse curso, nunca foi um impedimento de eu trabalhar com a TENEPS em vários países, em vários lugares. Depende do gabarito, da autoconfiança. Eu tinha e tenho autoconfiança no que eu estou fazendo, por causa da sinceridade, já falei sobre isso. Posso estar ignorante da experiência ainda, mas tenho franqueza, sinceridade, postura que me permite ser prudente. Então, eu acho que uma pessoa sincera e prudente, e ela aceita com uso discernimento para determinadas regras que estão aqui no nosso próprio manual da TENEPS, a pessoa pode se sair muito bem. Dependendo da sua profissão, da sua condição, ela vai ganhando experiência. E tem assim, qual que é o motivo que leva a pessoa a ficar em vários países? Você estava itinerando, você estava em atividade docente, estava sempre numa tarefa assistencial. Consciencial e assistencial, TARES. Agora, se a pessoa lida com algo que pode pôr em risco a vida dela, se a pessoa tem uma profissão complicada, ela é um piloto de avião, por exemplo, ela vai ter que repensar tudo isso para talvez deixar realmente para mais tarde, quando ela tiver uma base física estável. Então, depende, como eu falei, sinceridade e prudência não vão fazer mal nenhum. Ela leu as instruções básicas do livro e ela vai aplicar o discernimento sobre aquilo para não pôr a sua condição em risco. E não minimizar esses riscos, porque eles existem realmente. Eles fazem parte. Eu tinha uma pergunta, Bruna. Malu, a minha pergunta era, só um minutinho, na paradoxologia, você coloca o paradoxo do egoísmo altruísta vivenciado na TENEPS. Sim, porque... Esse egoísmo altruísta é essa coisa do cuidado pessoal para melhor assistir? Isso, tem um pesquisador canadense, ele chama Hans Seely. Ele é que criou o primeiro conceito sobre estresse. Ele é que apresentou a primeira vez o conceito de estresse. O que é o estresse? É o estímulo à vida. A pessoa recebe uma pressão e dá uma resposta. Mas ele também foi a primeira pessoa que eu li até hoje que falou do egoísmo altruísta. Ele escreveu uma parte filosófica da questão do trabalho dele. Ele tem dezenas de artigos publicados, livro também. Sobre isso, Hans Seely, H-A-N-S-S-E-L-E-Y, Hans Seely. Ele, então, trouxe essa ideia do egoísmo altruísmo, que é muito presente na Conscienciologia. O que, que a gente fala? O mais assistido é o assistente. Quem faz assistência é o primeiro a ser assistido. Uma pessoa que não cuida da sua alimentação, do seu sono, do exercício físico, do peso adequado à idade e à atividade física, essa pessoa não está com uma condição favorável à TENEPS. Se a pessoa faz isso, ela está sendo egóica? Está, porque ela está cuidando de si, mas para um bem maior que está lá na frente, que é para prestar assistência ao outro.
A comida que a gente come, a alimentação, ela serve para virar o quê? Energia que vai ser usada para fazer assistência. Simples assim. Se é assim que a pessoa tem essa filosofia de vida, ela vai, tudo que ela faz é otimização para a assistência. Então é um egoísmo altruísta. Ela cuida de si para cuidar melhor dos outros. É muito inteligente fazer isso. Aquela ideia do mártir, da pessoa que vai até o fim da vida, exaustão, e se sacrifica, é uma pessoa doente, ela não pode fazer assistência, porque ela é o assistido. Quem se sacrifica e fica doente em função da assistência, não é assistente, é assistido. Essa condição é muito clara, e os amparadores deixam bem claro para a gente que os cuidados pessoais estão em primeiro lugar. Tá. Vamos lá. Mauro, a questão das retrocognições e a TENEPS, você poderia falar? Posso. Eu tive já, Paulo, vários episódios retrocognitivos durante a TENEPS. Os amparadores, às vezes, eles fazem essa associação da retrocognição com a TENEPS, porque você está com uma casuística para assistir. E para você poder entender aquela casuística, você tem que lembrar do que você foi lá atrás. Senão você não vai ter feedback para dar. Entende? Então, a retrocognição natural, sadia, assistida, positiva, que é as que eu tenho, foram todas em prol da assistência. Não foi nada para me favorecer, para lembrar se eu fui Cleópatra ou se eu fui qualquer Napoleão, qualquer coisa desse tipo. Então, eu vejo muito folclore nessa questão relativa às retrocognições, muita gente perdendo tempo, porque a retrocognição, para assistir, você tem que lembrar. Lembrar e assistir, recordar e assistir, são coisas muito relacionadas. Para quem tem estrutura, os amparadores não vão trazer uma lembrança que vai desestruturar a pessoa. É porque eles confiam que você tem gabarito, estrutura, que você vai saber aproveitar a informação, o uso da informação que você faz. Então eu vejo que as retrocognições que eu tive, na sua maioria, e tenho, são relacionadas às assistências que eu estou fazendo. Eu preciso ter aquele conhecimento para poder entender aquela pessoa melhor. Quando eu tenho a lembrança de quais foram as circunstâncias em que eu a conheci ou com as quais nós nos relacionamos, eu tenho mais gabarito, competência e pertinência para atender o caso daquela pessoa. E isso me favorece muito, me facilita demais, porque vai direto ao ponto. E outra coisa, às vezes eu não estou vendo a pessoa que eu estou trabalhando. Às vezes a pessoa me fez uma pergunta aqui. Essa conexão lá, ela tem uma pertinência, uma objetividade, uma eficácia por causa das retrocognições. Porque eu falo com aquela energia e a pessoa recebe do outro lado lá. Ela tem a familiaridade, ela reconhece, ela tem confiança e ela se aproxima e faz o rapport. Então eu vejo que o desenvolvimento parapsíquico que a TENEPS oferece é ímpar, porque como ele tem por base a assistência, fica tudo justificado dentro do que você está recebendo. E não é pelos belos olhos de ninguém. Nem é uma fantasia. É um dado a mais para você ser um assistente mais eficaz. TENEPS e retrocognição, para mim, tem relação direta. E ajuda bastante. Mauro, na página 7, agora, em Fatologia, na primeira linha. A pessoa pede para você comentar sobre a importância do inventário periódico das autorrealizações assistenciais. E também a seriedade na revisão exaustiva das planilhas autoevolutivas e autoproexológicas visando a assistência. Começando pela segunda revisão dessas planilhas, eu faço até por minuto, porque eu vou comparando, me comparando comigo mesma. Quando eu vou me comparando comigo mesma, através de padrões que eu já identifiquei, usando outras técnicas, eu vou comparando como eu me saía em tal circunstância e como eu me saio agora. Então, essas planilhas estão em permanente renovação. Qual foi a primeira, Cris? Inventário periódico das autorrealizações assistenciais. Ah, isso eu tenho também. Eu tenho, dedicadamente, eu tenho feito isso, esse levantamento, eu costumo fazer esse levantamento com muita frequência. Eu tenho uma planilha de TENEPS, de muito tempo, em que eu coloco no final do ano quantas pessoas foram assistidas, uhum. E eu faço médias, eu tenho estatística, eu tenho tudo isso
Perfeito. E aqui tem um bom exemplo disso na nossa parte da argumentologia. Está aqui assim, autoavaliação. Fundamentado nas orientações do manual da TENEPS, a título de exemplo, o tenepsista vintenário poderá avaliar o resultado dos altos esforços assistenciais em bases aritméticas comparativas. Um dia, 50 minutos, apontando os seguintes totais. 2 décadas equivalem a 5 mil horas ou 7 meses corridos de práticas assistenciais tenepsistas. Então, nesses últimos 20 anos, eu passei 7 meses fazendo TENEPS. 5 mil horas, já dá para tirar o brevê, né, Cris? Quantas horas precisa para comandar um Boeing? Ah, isso aí é com... Então, a gente pode... Pilar, 5 mil horas de voo. São os pilotos. Tem 5 mil horas de voo. Veteranos, então, isso também aí ajuda. Quando você vê isso, por que que a quantificação ajuda? Métrica, quantificação, por causa da energia. Quando você evoca, o número tem força. Você lembra. Então, você evocou aquela energia, já foi para lá. Você não é uma pessoa inexperiente. Na parafatologia agora, Mala, na 10ª linha, você pode discorrer sobre a observância do paraprotocolo tenepsístico. Sim, mais um verbete que eu vou citar. Eu tenho um verbete chamado paraprotocolo evolutivo. Esse paraprotocolo implica no protocolo da TENEPS. TENEPS tem protocolo. Protocolo é uma sequência de procedimentos que a pessoa precisa fazer e ele é padronizado. Tem um protocolo, por exemplo, para reanimar uma pessoa na rua. Tem um protocolo para você, quando a pessoa chega no hospital e está com a pressão arterial alta, ela está num pico hipertensivo, tem um protocolo. Não interessa se você quer ou não, põe o remédio debaixo da sua língua, tira lá, vai lá. Tem um procedimento. A TENEPS tem também. Você tem um procedimento. Esses procedimentos estão no manual da TENEPS. É uma sequência ordenada de procedimentos que levam ao melhor resultado de consenso para a assistência. E na 12ª linha, Malo, as repercussões multidimensionais das comemorações humanas. Verbete chamado Comemoração Humana, que eu fiz justamente sobre essa temática. No livro Projeções da Consciência, tem 6 referências a comemorações humanas. Sempre me chamou muita atenção. Comemoração humana e repercussão extrafísica. Então, eu escrevi um verbete chamado Comemoração Humana, falando das efemérides, por que que é importante você relembrar, por que que é importante comemorar intimamente metas alcançadas, por que que é importante celebrar, por que que é importante refazer votos de fidelidade, de afeto entre as pessoas, tudo isso faz parte. Então, esses contextos têm peso energeticamente e contam muito multidimensionalmente. Tanto contam que os amparadores vêm. Às vezes você esqueceu e o amparador vem para te lembrar que aquele dia é um dia importante. Veja bem, você esqueceu, é a comemoração. Então, você vai fazer essa comemoração junto com seus amparadores. E na página 8, Malo, em tecnologia, como aplicar a técnica da conscienciofilia e as técnicas de viver multidimensionalmente? Olha, a conscienciologia e a enciclopédia, especialmente, elas estão abarrotadas de possibilidades sobre essa técnica. A técnica é a técnica da, que ela falou, da... Conscienciofilia. É a técnica conscienciofilia. A gente desenvolve isso. É gostar das pessoas, gostar da consciência. Eu tenho assim, um interesse profundo pelas consciências, principalmente quando elas são doentes. Eu tenho uma grande motivação para descobrir e saber, entender e traçar um diagnóstico sobre as patologias das consciências. Por quê? Porque é fascinante. Para isso você tem a psicologia, você tem a psiquiatria, você tem a conscienciologia. E você tem a consciencioterapia, que vai no cerne da patologia. Não é uma terapia alternativa, é uma terapia definitiva, que é a pessoa que faz consigo. Então, isso é conscienciofilia. Gostar de elucidar os dramas, os intrincados, as complexidades das consciências para poder fazer assistência mais eficaz. Então, eu acho que isso aí está bem claro aqui no que ela está me perguntando. E as técnicas de viver multidimensionalmente? A TENEPS é uma técnica de viver multidimensionalmente. Ela te leva para semi-consciencialidade, ou seja, você está aqui, mas está lá e está aqui. Ela te leva para o teleguiamento, quando os amparadores passam a coordenar as suas funções, os seus trabalhos aqui nessa dimensão. Isso é viver multidimensionalmente. Paulo, chegamos no final? Felizmente, né? A gente Obrigada. Podia ficar mais 2 horas aqui falando sobre o assunto. Parabéns aí por mais uma produção verbetográfica teática, né?
Esperamos os próximos que você nos anunciou já. Obrigada pela presença de todos, pela participação, pela presença da equipe, e vamos aos nossos comerciais. As pontuações da tertúlia de hoje são 35 assinaturas no livro de presença, 8 perguntas presenciais, 31 perguntas online. Temos um recado, Marta Ramiro, segunda semana para a científica da Conscienciologia. Boa tarde a todos. Nós queremos convidá-los para a segunda semana paracientífica, que é um evento das ICs, pré-ICs, colégios invisíveis, e será realizada no período do dia 13 ao dia 19 de julho. Nós vamos citar 5 eventos que acontecerão durante a segunda semana paracientífica. Orientação à pesquisa, as pessoas que estão interessadas em começar uma pesquisa, saber o que é, por onde iniciar, quais são os pré-requisitos, podem participar desse evento que vai acontecer do dia 13 ao dia 16, das 8 às 9 horas da manhã, aqui no CIAEC. Segundo evento, workshop Liderança Paracientífica, será realizado nos dias 13 e 14 de julho, das 19 às 21 horas. Esse workshop poderá também ser acompanhado online, porque terá transmissão à distância. O terceiro é o workshop sobre bioenergias. Vai acontecer no dia 16 de julho, aqui no CIAEC, das 15 às 19h30, com intervalo. O quarto evento é o primeiro colóquio Interparadigmas, que vai acontecer entre os dias 17 e 19 de julho. E também nós vamos ter o encontro de colégios invisíveis. Já estão confirmadas as presenças dos colégios invisíveis, da assistenciologia, cosmoeticologia, dicionariologia, parapoliticologia, parareurbanologia, ressexologia, serenologia. Então lembramos que é um evento da ciência conscienciologia e todos estão convidados. As informações e inscrições podem ser feitas na recepção do CIAEC. O telefone é 045-3525-2652. Repetindo o telefone, 045-3525-2652 ou pelo e-mail ciaec@ciaec.org. Contamos com sua presença. Obrigada e até lá. Para amanhã teremos o verbete Completismo Existencial Diário. Na especialidade Autoproexologia, a verbetógrafa Beatriz Tênios. Boa tarde.